nessa vida a gente tem que decidir se vai ficar parado ou vai agir. Brasil na Tela está no ar, eu sou Henrique Martim e mais um Domingão com vocês aqui na VTV SBT. É claro que é um prazer estar com você. Essa música tem tudo a ver com um dos temas que nós vamos tratar hoje, que é o Enem. Eu vou bater um papo com um professor que tem mais de 20 anos de experiência na área da educação. Daqui a 40 e poucos dias, mais de 5 milhões de jovens participarão do Enem deste ano. E nós convidamos um professor para dar dicas para vocês, para explicar, para dar algumas estratégias para você sair bem nessa prova deste ano. E nós vamos bater um papo com ele a partir de agora, mas nós vamos voltar com essa música para motivar os nossos candidatos do Enem. Manda bala, meninos! Levante a cabeça e vem se aventurar também. Então nada que te peça vai te pôr na solidão. Nunca deixe de tentar, pois a vida passa. E com você, Henrique Martim. Estou recebendo o professor Vanderlei e hoje o assunto é Enem. Nós estamos a 49 dias da prova do Enem e que mexe com a vida aí de milhares de jovens. Seja bem-vindo, professor. Obrigado. O que fazer para ter sucesso na prova do Enem? Bom, o primeiro momento é se preparar, né? Devia já ter preparado. Se não preparou, tem que fazer um cronograma até a 49. Dá tempo? Dá tempo. Dá tempo. Dependendo, porque o Enem é uma prova, né? Eu costumo comparar o Enem como se fosse uma maratona. Então é uma prova que você vai correr os 100 primeiros metros, aonde você tem que dar um pique máximo e chegar no primeiro local na prova. É uma prova que você é uma maratona, você vai correr muito tempo. Então é uma prova que você tem que preparar muito mais tempo do que pouco tempo, assim, 59 dias. Mas ainda dá tempo para você fundamentar muitas coisas. Uma das coisas fundamentais é estabelecer alguns cronogramas, né? Ver como está a sua aprendizagem e o mais importante é como está o seu psicológico, né? Aí eu falo, o auto-sabotador que tem dentro da gente, né? A gente começa a pensar, será que eu sou capaz? Né? Então, aquele estudante que está lá no ensino médio, ou então ele resolveu prestar um Enem, porque o Enem é somente uma prova. Uhum. Né? Então, esse Enem vai ter uma nota que vai valer para outros programas. Se precisa, abre portas, né? Abre portas. E aí o estudante fala assim, agora eu vou começar a estudar. Dá tempo? Dá. Só que ele tem que se fundamentar que, assim, se ele não for bem, ele não desistir daquele sonho dele. Ele tem que se fundamentar para estudar adequado, estudar de uma forma eficiente, para ele conseguir resultados. Então, ele tem que falar, eu consigo. Ele tem, todo o tempo ele tem que pensar, eu posso conseguir, é possível. E começar a correr atrás, pedir ajudas a profissionais adequados, para que ele consiga, de fato, conseguir um bom desempenho na prova. O que o Enem faz? Ele dá uma entrada, né, de uma nota, que essa nota pode ser usada num programa tipo Sisu, né? O Sisu, vamos explicar um pouquinho. Nós temos Sisu, nós temos ProUni, FIES, e tudo isso passa pelo Enem. Exato. Então, o Enem é uma prova que ela vai avaliar, então ele tem que separar os estudantes, aqueles mais, que têm uma habilidade maior do que eles que têm uma habilidade menor, né? Um conhecimento, uma competência. E aí, é lógico, tem alunos que vão usar essa prova, essa nota da prova, para separar uma faculdade de medicina, ou seja, são alunos que estão estudando muito, que eles vão estar muito próximo ao limiar topo da nota do Enem, e vai ter os alunos que não estão tão preparados. Então, essa prova tem que separar, que aí, na verdade, o Enem foi um exame nacional do ensino médio, para ver como os estudantes estavam. E, posteriormente, essa avaliação macro, que é uma avaliação nacional, não é uma avaliação nacional, é pequena, né? Municipal, ela é usada exatamente para, por exemplo, no Sisu, que é um sistema unificado do vestibular, né? Onde o aluno pode estar usando as melhores classificações, ele está estudando uma universidade federal. Ou... É uma forma de incentivo, exato, né? Incentivo. De premiar, de possibilitar. Isso, que quem se dedique, quem aproveitou, exatamente, de fato o ensino médio, né?
Mas o que a gente vê não é muitos aproveitamentos. É claro que existem os alunos que se esforçam, que aproveitam o ensino médio, mas o que a gente vê é muita correria na última hora, faltando, por exemplo, 40 e poucos dias. Exato. E o que acontece? O que estudar? Estudar a língua portuguesa, estudar matemática, o que o aluno tem que estudar nesse momento? Tem que estudar um pouquinho de tudo, porque a prova ela não é feita, né? Ela não é feita só de uma única matéria. Não vou estudar só a matéria que tem mais facilidade. Tem que dividir o tempo, né, de uma forma que, assim, se eu tenho mais facilidade, eu posso usar menos tempo para estudar essa matéria, estudar aquelas que eu tenho mais dificuldade. O Enem é baseado num algoritmo chamado TRI, Teoria de Resposta ao Item. Então, se 23 pessoas, vamos supor, acerte 20 pontos, 20 questões, essas questões são as mais fáceis que ele acerta, a pontuação dele vai ser maior daquele que acertou as 20 entre média e difícil. Então, quanto mais fácil as questões ele acerta, mais coerência tem, então a nota dele vai ser maior. Então, isso aí, essa técnica é usada para evitar o chute. Então, o aluno vai lá e chuta na prova, né? Porque a prova é de teste, então ele pode chutar. Então, esse tipo consegue discernir entre o aluno que está chutando ou não. Professor, nós estamos falando em mais de 5 milhões de inscritos. Sim. E tem aí uma média de 2 milhões de pagantes. Exato. Né? Isso acontece mesmo? Será que esse restante vai pagar ainda ou... Não, é assim, que os alunos de escola pública não pagam o Enem. Não quer dizer que ele não pague, ele está sendo beneficiado pelo... E os alunos que estudam em escola particular, que tem bolsa ou cota, coisas do tipo, eles também pedem a solicitação, né? O período já foi, né? Já se encerrou. Então, o Enem dá então essa questão de não precisa pagar, né? Não está precisando pagar. E aí acontece a prova nesse dia. Nesses 20 anos da sua experiência na educação, né? Qual é o principal conselho que você dá para os seus alunos para o dia da prova? Então, como é uma maratona, não ia foito tentar terminar a prova e nem ter aquela ideia de que vai gabaritar a prova. Ninguém gabarita. Pode ter um ou outro que gabarite, né? Mas a ideia é que a prova tem que ter um desempenho geral, bom. É que nem uma maratona, você vai correndo devagarzinho, tá? E ser constante. Então, chega com muita... Se você der o foco, você vai ter um infarto no meio da prova e vai parar. Então a questão é, faz um pouco das questões, relaxa, toma água, passa um pouco das... Quanto tempo tem de prova? 5 horas de prova. 5 horas de prova. 5 horas, e ela é puxada, esse tempo é bem puxado, porque assim, geralmente é uma tarde de domingo, né? E num período que está fazendo calor, né? Algumas salas, alguns alunos encontram ali até ar-condicionado, mas tem salas, tem situação precária, não tem nada, né? Aquele calor. Geralmente é muito quente, geralmente tem um período que chove, né, nesse período, então o aluno tem que se organizar para chegar um pouco antes pro dia da prova. Outro dia, até estava dizendo, né, o brasileiro tem o hábito, né, de ficar 2 dias esperando para o início de um show, né, de um cantor, de uma cantora, e pro Enem chega em cima da hora ou até com os portões fechados. Né? Exatamente, o horário fundamental, porque não tem choro, né? Não. Bateu o horário, fechou o portão. Fechou o portão, exatamente. Eles, geralmente, a gente que acompanha eles, né, os alunos, porque assim, os alunos, no dia do vestibular, a gente monta barracas, tal, para acompanhar alguns dos nossos alunos. Por quê? Ah, vocês vão? Vamos, é isso? Vamos, como é que acontece essa experiência? Então, a gente fica na frente dos locais de prova, né? Na cidade de Jundiaí, a gente fica onde tem as provas, porque às vezes, nesse dia, acontece de tudo. Teve um dia, por exemplo, uma menina foi atropelada. E ela não sabia o que estava correndo. Não, ela veio de carro, de bicicleta, um carro atropelou ela, né? Daí chegou, a gente acalmou ela. Um outro dia aconteceu uma situação que o pai, para acalmar a filha, falou assim: olha, fica tranquila, eu acredito que você não vai conseguir, tá? Mas se não conseguir, não tem importância, tá? O ano que vem você faz cursinho, já desmotivou ela. A menina começou a chorar, falou: pô, meu pai não acredita em mim. Então, na verdade, o pai não queria dizer isso. O pai queria falar: não se preocupe tanto com essa prova. Perfeito, tem outras possibilidades. Só que o pai não foi muito feliz nas escolhas. Então, ali o professor também acompanhou a jornada do aluno durante um ano. Mais alguma consideração, professor? Eu vejo assim, que o aluno tem que se organizar, né? E essa organização hoje, o grande vilão é o celular, né? Então, muitos alunos me perguntam assim: professor, o que eu faço com o celular? Eu gosto do WhatsApp, eu gosto do Facebook, eu paro? Não para, né? Como você não vai parar de ter sua família? Disciplina, né? Tem que ter disciplina. Você vai se programar o horário. Eu vou ver o celular às 4 horas, das 2 às 3, das 2 às 4 eu vou estudar. Naquele horário eu não vejo o celular, deixo o celular longe.
Muito bem. Ajuda. Tem algum contato que o nosso telespectador possa tirar alguma dúvida com você, possa seguir alguma orientação? Eu trabalho no cursinho Meta Vestibular. Se algum aluno quiser tirar dúvida ou então entrar em contato com o pessoal lá da equipe, tudo bem. Lá o site é metavest, né, temudo.vestibular.com.br. Né? Muito bem. É só entrar em contato para a gente dar uma força lá. Legal. Professor, muito obrigado. Parabéns pela sua missão de ensinar. Sim. E de fazer aí grandes profissionais, né? Muito tornar os jovens grandes profissionais. Isso é muito gratificante. Parabéns. Muito obrigado. Continue com a gente. Obrigado, professor Vanderlei, foi muito bom te receber aqui. A gente, é claro, dar dicas para todos aqueles que vão prestar o Enem neste ano. E sucesso para vocês, boa sorte para vocês. Aproveitem esses 40 dias para aprender um pouquinho mais e aproveitar as estratégias que o professor deu. Vamos de música e boa música para o intervalo comercial. Eu volto já. Entra no meu Facebook, henriquemartim.oficial, e no nosso Instagram, @BrasilNatela. Manda bala aí, boa música com o Thiago. O Brasil na Tela está de volta. Obrigado pela sua companhia, sua audiência. Que domingão gostoso, hein? No primeiro bloco, nós tratamos de um tema muito importante, que é o Enem. Agora, nós temos aquele quadro que está fazendo sucesso. Mas, para a gente chamar esse quadro, eu vou convidar a minha querida gordinha, que faz um sucesso danado todos os domingos. Beleza? Beleza? Tá com um sorrisão bonito, hein? Nós temos um quadro agora que tá arrebentando. Sim. Na audiência. Como chama o quadro? Quadros Os Opostos. Os Opostos. Quem vai participar do quadro de hoje? É Maciel. E quem vai duelar com ele? E agora? Você tá com amnésia? Hã? Ah, Larissa. Larissa. A Larissa é famosa do YouTube. Ela tem um canal no YouTube com quase 100 mil seguidores. É que não tá muito prestando atenção, né? É, tem que prestar atenção, então. Não vai prestar atenção. Então, vamos rodar? Roda a vinheta. Não é a vinheta, é Os Opostos. Roda aí. Os Opostos. Está no ar o quadro Os Opostos. Hoje, duelando Larissa Zorzella, que é youtuber. Seja bem-vinda, Larissa. Obrigada. Está chegando, falta pouco para 100 mil seguidores, hein? Quase lá. Quase lá. E do outro lado, o Maciel. O Maciel. É, que escutou a tapioca. Você tá de olho aqui. Na tapioca. Na tapioca. Não é tapioca, na princesa, mas... Na princesa. Na princesa. É? Bonita, Maciel? Tá preparado para duelar? Não, pra duelar não, porque essa não tem jeito de duelar, é tão bonita, mas tem que... Mas parece que você tá meio com sono, tá meio relaxado, não, hein? Não, eu tô meio ruim de vista, não. Maciel! Eu tô chegando bem. Vamos lá, então. Nós vamos fazer umas perguntas, você vai dizer o que você acha... Do que ele... Do que comeu, do que... Isso, é isso aí. É isso aí. E também vou fazer perguntas pra nossa youtuber Larissa. Isso. Vamos começar? Tá preparado? Eu tô doido. Preparado, Larissa? Não. É, não, né? Vamos lá. Ela preparou a risada. Larissa, o que é foice? Foice? Opa! Não é aquele negócio lá do bicho? Opa! Deixa pra ela, Marcelo, o que é foice? Foice? É. Que é a foice e o ferro. A foice é pra roçar. Agora, antes disso, você acha que ela já pegou na foice? Não, não sei, mas em pau, sem foice, ela já pegou. Já pegou na foice? Em colher, já pegou. Em pau de mexer por ele, ela já pegou, certo? Isso, é o mundo dela, ela já pegou. Agora, esse pau aí, né? Serve numa foice, pra colocar a foice, tem que ser um pau mesmo, né? Colocar a foice pra você roçar. Você já pegou na foice? Eu já peguei na foice, no ferro, pra roçar o pau. Você entendeu? Ah, entendi.
Então, então tá explicado agora, agora uma pra você. Da Magda de roçar também, hein? Da Larissa pra você. Isso. O que é light? Light é um tipo de uma bebida. Fala, é uma light aí. Ah, não, não o tá. O que é? O quê? Light, light. É uma bebida. Ah, tá. Tá bom. Uma tapeava, é. Mata aí, papa. Mariata aí. Light, é? É light. Explica pra ele o que é light. Light, na verdade, é uma comida que tem redução de gordura. Moringa. Moringa, claro, pra deixar água fresquinha. Ah, acertou, né, Marcel? Aí, acertou, acertou. Essa acertou. Foi o que eu falei. Agora vamos pegar ele. É, Larissa, vamos ver. Deixa eu achar aqui. Eu vou responder umas perguntas, vamos ver. É. Iguaria. Iguaria é tipo de guará. Uma guará africano, guaria, uma guará, guaru. Peixe? Não. É. Explica lá, Larissa. Ah, é algo muito especial. Assim, é uma iguaria, é algo muito importante, muito diferencial, que você não encontra fácil e que custa o ouro da cara. Vamos ver agora? Vamos ver se a gente pega ela? Vai pegar. Golpe de vista. Ué, golpe de vista. É. Não é tipo furar o olho, essas coisas. Não. Oh! Não sabe, sei não, Marcel? Sei não, sei Marcel, não. Primeiro ensina ela a dar um golpe de vista. Vá, ensina vá, ela. Vá. Cadê a câmera? Pega uma câmera aí pra mirar nele aí. Vai lá. Dá um, naquela ali, ó, Marcel. Olha ali e dá um golpe de vista ali, ó. Como que é? Naquela ali, ó. Como que é? Naquela não, peraí. Eu tô olhando lá. É, mas é naquela ali, ó. Vai. Explica pra ela. Uma olhadinha de lado? Como que é o golpe de vista? Você tá olhando aqui, tá no lado, depois você vê uma coisa tão bonita, você fica assim. Como é que você tá? Você tá olhando pro Zé, né? Você tá andando, você encontrou a Larissa. É, aí aquela que é mais bonita, eu fico assim. Essa é bonita, mas a tá lá. Canapé. Canapé é uma corrida que é canapé. Canopé pra andar. Canopé, senão uma cana de chupar. É? Corta, cana. Vai lá, Larissa. Canapé é como se fosse isso daqui, ó. É isso aqui? É uma comidinha que é servida normalmente como entrada, num jantar, num buffet. Que é algo que você consegue, inclusive, comer de uma vez só. Você não precisa dar um monte de dentada. É só dar uma bocada só. Uma bocada só, Marcel. É. Então. Mas é que a linguagem de bosta é diferente, né? Como é uma Eu não entendi o que ele falou. Uma maior. Uma bocada só. Então essa palavra tá meio errada, porque eu gosto meio devagar pra respeitar o outro. Não. Esse, ela falou, a professora aqui, e o outro falou que tem que ser uma bocada só. Então tem que ser uma comida só também, então, quando tá gostoso. Manda bala. Mas quando tá gostoso mesmo, tem que ser bem devagar. Uma bocada só. Aí. E aí? Tá bom? Uma bocada só? Aproveitar porque não tem mais. Oh. Não, não, não. Não. Aí, eu tô salgado. Oh. Eu tô salgado já. Você pode ser salgado. Cuidado, é hipertensão. Não, eu não falho não, ué. Hã? Não tem pimenta não. Agora que eu vou responder a pergunta, sabe? Marcel, obrigado, vamos agradecer. Larissa, obrigado pela sua participação. Parabéns pelo sucesso que você tem feito no seu canal. Pessoal, entra no canal da Larissa, tá aparecendo aí na tela. Eu tenho mais coisa, Maria. Dá uma cutucada no sininho. Se inscreve, põe lá no vermelhinho pra se inscrever, ativa o sininho, compartilha com os amigos, dá um like, é isso aí. O que é dar um like? Você já deu like? Você já deu like? Mas o que tá acontecendo aqui, Marcelo? Eu não consigo nada. É barriga só. Você já deu? Não, perdeu, perdeu. Aproveitando que você tá perdendo o botão. Não, o botão não, o botão tá atrás. O botão tá aqui atrás. Você já deu atrás, botão tem botão. Você já deu like? Você já deu like? Não, não. Hã? Por que não? Não, não. Você acha que a Larissa já deu like? Não, quem sabe é ela, não, nada. Quem sabe é ela. Então, fala, explica pra ele, Larissa. Na verdade, like é gostar de alguma coisa. Então, ah, então assim, pode dar, então, que eu gosto. Isso aí! É põe joinha pra cima. Dá que eu gosto. Muito bom.
Eu gosto obrigado, do meu Marcel. Amor. Pro meu amor, depois foi meu velho. Obrigado, Larissa. Que valor. Prazer em receber. Continue com a gente. Marcel, valeu Larissa! E você aí de casa que está nos acompanhando, quer participar do quadro Os Opostos? Mande um zap aqui, o número está aparecendo. Você pode trazer a sua avó, o seu avô, seu tio, sua tia, seu colega da escola para participar aqui dos Opostos. Agora nós vamos para o intervalo comercial e voltamos daqui a pouco. Não saia daí, dá uma curtidinha no meu Facebook, henriquemartim.oficial, e no nosso Instagram, @BrasilNaTela. Vamos curtir agora uma história surpreendente, gordinha. Eu conheci a Carol, que infelizmente com 16 anos ela sofreu aí um acidente e perdeu 100% da visão. Mas isso não impediu a Carol de fazer 3 faculdades, gordinha. Isso é um exemplo de vida, de superação e determinação. Vamos conhecer? Vamos lá, bora. Roda aí. A partir de agora, nós vamos conhecer a Caroline Roberta Bruno. Ela tem 36 anos e, para nós, pode ser chamada de Carol. Não é isso, Carol? Pode. Seja muito bem-vinda, Carol. Obrigada. A Carol, infelizmente, passou por um acidente, sofreu um acidente aos 16 anos. Carol, o que aconteceu? Foi uma briga e, através dessa briga, teve arma de fogo e atiraram e acertou bem no meu olho. Você perdeu 100% da sua visão? 100%. Queimou até a retina. Deu. E como é que foi? Você já tinha 16 anos. Como é que foi reviver, né? Porque você teve que aprender a viver sem a visão. É diferente de quem nasce com a deficiência, não é? É uma série de coisas, né? Além disso, eu estava passando pela adolescência, né? Eu não tinha nada preparado. Eu tinha grandes sonhos, mas não tinha nada concreto. E a falta da visão. Então, eu pensava assim, e não tinha tanto conhecimento quanto hoje, né? O médico começou a despertar em mim esse interesse, voltar a fazer uma leitura, que era uma leitura em braille, né? Para me conhecer, escrever, como que eu ia conseguir andar, o que que eu precisava fazer. Então, ele começou a me dar caminhos. E daí eu fui pro braille, aprendi, né? A fazer todas essas coisas. E você, aos 27 anos, se formou psicóloga. Foi. E você, aos 30, se formou, fez pós-graduação em psicanálise, é isso? É, daí eu comecei a atuar bastante, né, atender numa clínica, e ali eu precisava de mais suporte, de mais conhecimento, daí eu fui fazer essa especialização, terminei. E foi para pedagogia, não parou por aí? É, aí foram muitos convites, sabe, a gente tá aberto às coisas, e foi no momento que eu dei uma palestra. E nessa palestra, me convidaram para contar sobre a minha história de vida. E depois disso, eu mandei um currículo para o Senac e eles me contrataram. Através dessa palestra, eu fui selecionada e participei do processo seletivo e comecei a trabalhar lá. Daí eu falei, tá faltando uma pedagogia, né? Para eu ter o conhecimento. É uma outra parte, né, do que a psicologia, né? É um pouco diferente. E não parou por aí. Você está prestes a virar doutora, a se transformar, a se formar em advocacia, é isso? Direito? É, isso era um sonho. E eu comecei assim, meio que sem saber muita coisa, mas me deram muito apoio no Anchieta. Assim, entre a turma e os próprios professores, que eles não sabiam muito bem como... Como lidar, porque assim, o pessoal pergunta, você estuda numa classe especial? Não existe mais isso de classe especial, né? Gente tá numa sociedade inclusiva. Olha aí, você tem prêmios, você participa de corridas, faz natação, conta um pouco pra gente. Eu participo aqui do projeto de Jundiaí, que é o PEAMA, né? Que é um projeto adaptado para as pessoas que têm deficiência.
E há algum tempo já, há 10 anos mais ou menos, que eu corro, nado, já fiz goalball, várias atividades, e a corrida é a minha paixão. Seja o que você escolher, que Deus abençoe a sua carreira. Continue abençoando, viu? Obrigada. Deus abençoe e continue com a gente, pessoal. Que história surpreendente, hein, pessoal? Parabéns, Carol. A sua história vai iluminar e vai motivar muita gente nesse domingão. Infelizmente, o nosso tempo acabou. Domingo que vem eu estarei de volta aqui na sua VTV SBT. Fique agora com a programação do SBT e muita música com a nossa dupla que está fazendo sucesso, arrebentando em todo o Brasil. Manda bala! Tchau, Brasil! Brasil na tela!